Chegamos ao Natal de 2021. Um Natal escuro ou um Natal de luz? Esse ano foi marcado por muitas incertezas, pela perda de parentes, de amigos, por temores de toda a ordem. Muitas vezes nós nos sentimos como se a escuridão pouco a pouco fosse tomando conta de todo o panorama até chegar a uma escuridão total. A figura bíblica da noite, mencionada por São João, indica as trevas como símbolo do vazio espiritual que conduziu Judas a trair ao próprio Filho de Deus. A tradição nos indica que o momento do nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo na Gruta de Belém foi à meia-noite. Quer dizer isso, que no ponto principal das trevas noturnas, dizia Platão que é de noite, sobretudo de noite, que é belo crer na luz. Esse Natal se dá em circunstâncias muito semelhantes às da Gruta de Belém, em que Maria e José estavam isolados do mundo, numa noite escura, onde brilhou o Sol de Justiça, aquele que veio como luz para iluminar a todas as nações. Esta é a luz que nós necessitamos neste Natal. Expulsemos as trevas, expulsemos as tristezas, as dúvidas e as incertezas e coloquemos-nos no colo virginal de Nossa Senhora, adorando ao Santo Menino tão pequeno e tão poderoso que rompe a escuridão dos tempos com sua luz onipotente. Sejamos, irmãos, verdadeiros espelhos de nosso Senhor Jesus Cristo, essa luz de Cristo para brilhar em sua glória e em seu amor para toda a humanidade. Exerçamos nossa missão de ser verdadeiros arautos de luz de Cristo nesse mundo de trevas. Um santo e feliz Natal para todos. Salve Maria!